Agora vou sair por aí assustando a galera. Isso! Vamos lá no Jajá! Uhul! Temos um lobisomem legal. Legal! Muito legal, hein? Legal, legal! Legal, legal! Gostei! Legal! Legal! Opa! Legal, legal! Você está filmando ou fotografando? Eu vou tirar uma foto. Ok, foi. Vamos tirar a foto oficial do lobisomem?